E eu escolhi. Que aterrissagem horrível. Computador, esse é o planeta correto? Difícil. As leituras não correspondem ao destino pretendido. Não importa. Há energon aqui? Afirmativo, de fato. Muito energon. Sim. O planeta é rico em energon. As leituras afirmam sua identidade. Formas robóticas expostas a tanto poder poderiam resultar em dano permanente. Então será necessário tomar proteção? De alguma forma, de alguma criatura local. Computador, atualizar. Pensei que estava sozinho na nave. Criatura imunda! Retrax está com fome! Aterrorizar! Você é um predacon defeituoso e traidor! Calavar! Ser um irresponsável! Você não é digno desse cargo! É visível a sua irresponsabilidade de liderar, Calavar! Eu vou acabar com você! Interessante, sim, a fusão funciona de forma orgânica e apresenta mais poder. Computador, começa a seleção de uma nova forma. Quero a fera mais poderosa nesse perímetro. Sim. Você foi tolo, Retrax. Como aceitado, comecei a seleção de forma. Ah, não! Me ferrei! Me sinto mais grande, poderoso, feroz e tirano. Você já não é igual para mim, Retrax. E neste lugar não há espaço para traidores! Não! Não, por favor! O Aspinator se sente feliz, muito feliz em ver o senhor mais uma vez, senhor Galavar. Não, eu não sou mais Galavar. Agora eu sou Megatron. Mas era necessário machucar o Aspinator? Não, era só para causar a primeira boa impressão. Sim. E qual é a sua primeira ordem, senhor Megatron? Senhor Megatron? Por agora encontrar e fazer caça a todos os predacões sobreviventes. Destrua todo o processo maximal que encontrar pelo caminho. Agora vai! E que começa agora a guerra das feras. Sim.